Eu quero registrar aqui, lamentar ter sido vítima de ofensas. Senador do Sergipe aqui, o único senador de Sergipe que já foi condenado por improbidade, vem aqui fazer ofensas à minha pessoa dentro dessa comissão. Não é aqui o local para ficar tratando desses assuntos. Mas se precisar tratar esses assuntos, não tenho nenhum problema. Agora, vamos ser produtivos e tratar aqui do que importa, de apurar essas invasões, de apurar a fraude cometida pelo governo nesses relatórios da BIM.